Olá pessoal, uma passadinha rápida para vocês que quer o mesmo padrão de assentamento do Fábio Azulejista aqui no Rio de Janeiro e região dos Lagos. É só entrar em contato com o Magno Reveste no 21 96448 9199. Curtam o vídeo aí. Fala aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aí pra vocês do Fábio Azulejista. Hoje pessoal, vou mostrar aqui pra vocês uma lareira que a gente tá fazendo. Porcelanato de 60 por 1,20, todos em 45 graus. Aqui, ó. Dentro, né? Tá tombado. Olha só. É o pezinho, né? Fizemos aqui. Essa parte aqui também. Olha só pessoal, que top. É, atrás é diferente, mas tem coisa na frente, né? Aí os cabra macho aí tá me ajudando. Beleza? Agora vamos lá mostrar pra vocês como é que faz. Aí pessoal, aproveitar e apresentar pra vocês aqui, ó, esse disco da Cortag que a gente usamos aqui, ó. Esse aqui já vai, é o terceiro que eu tenho. O primeiro já foi embora, já usamos bastante. O segundo é esse que está aqui na Makita, olha só como que ele é. Esse aqui é o que a gente tem agora, vamos usar depois, né, quando esse outro gastar. E eu vou mostrar pra vocês a vantagem desse disco aqui, pessoal. Ele é um disco da Cortag. A referência dele é que ele é um disco, ó, para porcelanato turbo. Uma coisa que eu percebi, pessoal, nele, dos outros, é que acho que por conta disso, ó, você tem uma rapidez um pouco maior na hora de cortar. Gostei dele por causa disso. Dá a impressão que ele vai deixar a peça mais mole. Mas por conta, acho que da dinâmica dele aqui, não sei, né? Mas também não é aquilo, pessoal. Se você demora, um exemplo, 1 minuto para cortar um 45 desse, você vai demorar agora 10 segundos. Não, vai ser um pouquinho mais rápido. Você vai ver que vai ter uma facilidade um pouco maior. A durabilidade dele eu achei a mesma do outro. E vamos lá, vamos cortar ele aqui. Tá aí o Fagner aí, vou colocar a máscara, óculos de proteção aí, pessoal, pra não acontecer nenhum acidente. Vou mostrar pra vocês aí, cortando aí, como é que vai ser. Tá aí a nosso poçante. E vamos lá. Aí pessoal, olha só, o corte da máquina aí é muito bom. Ele para cortes retos, pessoal, ele é bem eficiente, ó. E assim, ó, para esse tipo de corte aqui, ó, olha só que top. Ficou certo? Então eu indico aí, pessoal, um disco muito bom. E é isso aí, agora eu vou fazer a parte toda aqui da lareira ali e vamos colocar lá, mostrar pra vocês peça por peça. Aí pessoal, continuando, colocando aqui os niveladores robozinho, que agora vieram mais fortes aí da fábrica. Vamos lá, manda aí, pai. E só mais perto aqui, só ver.
certo? Nivelador robozinho, bem firme. Isso aí, vamos que vamos. Vamos para a parte final agora. Vamos colocar as peças laterais. Aqui e pronto. Aí, pessoal, finalizado o trabalho. Olha só que top que ficou. Aqui. Lareira toda revestida. Aqui. Nossa, que legal. Com os niveladores, os robozinhos. Tudo retinho. Olha só. Os 45 também. Aí aqui já testamos 2 tipos de rejunte, para ver qual dos dois a proprietária vai gostar, pra gente finalizar, rejuntar tudo. E é isso aí, agora rejuntar e entregar aí pro cliente. Vamos ver aí a parte final. Aí galera, tudo prontinho. Tudo em 45 graus, ó. Olha que top. A impressão que dá é que ela... o porcelanato dobrou. Aí agora vamos só tirar os niveladores. Estamos trabalhando com esses niveladores aqui, ó. Robozinho. Olha a perfeição que fica, galera. Agora o Fagner vai estourar aí. E aí, Fagner? Levamos as ferramentas, então vai ter que ser na mão. Vai lá. Aí, pessoal, ó. Facilidade. Você que quer fazer na sua própria casa, ó. Com a própria mão, ó. Você estoura. É, eu gosto dessa. Ó. Eu gosto disso aqui, só que veja então. Tem que lavar, porque aqui no carro dá pra furar com madeira. Já pode lá assim. Aí. Mas a gente vai. Deixa eu só, a gente vai. Que as cachorras hoje não vou deixar elas lá pra baixo. Será que manda? Será que manda? Não sei isso. Então, aí eu falei. E tá aí, pessoal, olha só que top. Agora vamos rejuntar e mostrar pra vocês aí o final, como ficou, beleza? E aí, pessoal, trabalho finalizado. Estamos eu aqui e o Fagner. Edson ali no talento. E aí, Edson? Bom dia. Bom dia, beleza? Aí, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês como ficou a lareira. Olha só que top. E todo acabamento aqui em 45. Olha só depois de rejuntadinho, que legal. Dá pra fazer. Olha só. Vou mostrar de pertinho aqui pra vocês darem uma olhada. Esse canto. Esse aqui. Olha só. E tá aí, pessoal, mais um trabalho finalizado. Gostou? Se inscreve no canal, dá aquele joinha. Valeu, galera, obrigado, tchau. Wastelands through the highways till my shadow turns to sun rays and on